O técnico Wagner Mancini já sabe que não terá o goleiro Cássio à disposição para enfrentar o Botafogo no domingo às 16 horas no Engenhão, em confronto válido pela 27ª rodada do Campeonato Brasileiro. Ainda em repouso por conta do choque na cabeça sofrido no último compromisso contra o Goiás, o camisa 12 do Timão só retornará aos treinos no CT Joaquim Grava na próxima segunda-feira, 7 dias após o ocorrido. A confirmação foi feita pelo próprio clube nesta sexta-feira. Dessa forma, Walter deve ser o goleiro titular de Mancini na capital carioca. Em 2020, ele já disputou 6 partidas, sendo apenas 3 como titular. Com 36 pontos, o Corinthians se encontra na 9ª colocação do Brasileirão. Em caso de vitória, a equipe alvinegra poderá diminuir a diferença para o G6, que atualmente é de 5 pontos. E também se distanciará definitivamente da zona de rebaixamento. Até o momento, são 8 pontos acima do C4. É isso aí, galera. Fique ligado. A qualquer momento, voltamos com mais informações do seu clube. Um abraço, fique com Deus e até a próxima. Fui, tchau.